Olá pessoal, aqui é André Costi, do canal André Costi. Eu venho aqui dar algumas palavrinhas para vocês que muitas das vezes o otimismo foge e o pessimismo acaba tomando conta. São pessoas talentosas. E às vezes as coisas é levada de forma pelo caminho errado, pela porta errada. As pessoas acabam pensando coisas de si mesmo e parece que são as últimas pessoas do mundo ou as pessoas mais desprezadas, as piores pessoas, as pessoas mais lindas estão lá à frente, e parece que nós não temos talento, somos os mais feios, somos os mais irrisórios, somos os menos tudo. Então, até na questão de fala, na questão de fisionomia, de feição, na questão de fala, porque tem muitas pessoas que têm. Isso também vale para os músicos, para cantores, que minha voz é muito feia e a pessoa tem um pessimismo de si mesma, porque ela acha ou ele acha que a voz é feia. Minha voz não é muito legal, eu não gosto muito da minha voz. Eu já tive centenas de alunos, de pessoas, conheço muita gente que era dessa forma. Ah, eu não gosto do meu timbre de voz, eu não gosto, minha voz é meio estranha, meio esquisita, eu não sei, não gosto. Mas são coisas que a gente pode vencer, são coisas que a gente pode superar. Não é tão fácil, porque existem pessoas fracas, existem pessoas que não têm sensibilidade, que acaba colaborando com isso. Quando alguém está falando, seja na igreja de crente, seja na igreja católica, em algum lugar, até na praça, na rua, em qualquer lugar que você estiver falando, pode ter gente debochada que pode rir, né? Pessoas que gostam desse tipo de coisa para poder dar risada, para poder achar graça. E isso não é coisa de graça. E eu acho que você pode superar e se aceitar como você é, a voz que você tem, tá? Não vai mudar. Não vai mudar. Eu, como professor de música, eu vou gravar uma aula a respeito disso. Tal, eu quero melhorar minha voz, eu quero que minha voz fique bonita. Não existe. Não existe detalhe, não existe forma, não existe fórmula, não existe remédio, não existe técnica, não existe. Tem vários tipos de treinamentos, técnicas que nós podemos utilizar para dar uma melhorada, tá? Quem nasceu com uma voz bonita, tá com uma voz bonita e continua bonita, tá? Nós vamos pegar essa voz e tratar e manter um equilíbrio, tá? Quem não tem a voz bonita, minha voz é feia. Então não tem como, melhor, não tem como mudar isso. Dizer, a voz feia vai ficar bonita agora. Não, eu desconheço exercícios, formas técnicas de fazer isso aí. Tá? Eu tenho formas técnicas de melhorar, mas para mudar, dizer que a voz vai ficar bonita, isso é falácia. Isso é conversa fiada. Tá? Então, se você tem uma voz que você acha, e você achando, você está achando que as pessoas também acham que sua voz é feia. Então, tem muitas pessoas que ficam aprisionadas, tem pessoas que não querem falar, não querem abrir a boca, não querem cantar, porque ela acha que a voz dela é feia, ele acha que a voz dele é feia. Então, minha voz parece com não sei o quê, minha voz não é legal. E quando vi alguém rindo, hein? Vi aí, ó, tá vendo? Que a minha voz é feia aí, ó. Cara dando risada, é de mim, da minha voz. E às vezes não é, tá? Não importa,
Você tem que ter a coragem, você tem que assumir a voz que você tem. Se for bonita, se não for. É isso aí que Deus te deu. Então, se você pode buscar uma forma de melhora, tá? Isso aqui foi. Deus me deu isso aqui, então acabou. Não quero. Deus me deu. Vou fazer o quê? Então, é isso aqui mesmo. E eu já vi muita coisa, porque eu sou um professor de música, de palco, ouvindo os cantores, as bandas, ali no palco, em cima do palco, fora do palco, na rua, na igreja, em todos os lugares. Então, eu tenho muita experiência, e através dessas experiências é que eu formei, criei as minhas táticas, tá? E às vezes tem gente que vai falar na frente, ou dá boa noite, boa tarde, bom dia, ou a paz, sei lá, qual seja a saudação da igreja ou da associação, do lugar que a pessoa vai e frequenta. Mulher, pode ser mulher, pode ser homem. Olá, gente, boa noite. Olá, pessoal, boa noite, a paz. Aí tem gente que já fica rindo. Então o cara já não tem, já é pessimista com a voz dele, já tem gente rindo, ou seja, cooperando com aquilo. E isso para a pessoa é ruim, a pessoa já se sente mal em falando, em ouvindo ela mesma. E quando alguém ouve alguém rindo com o bochicho ali, a pessoa fica pior ainda. Dá vontade nem de voltar mais àquele recinto, àquele ambiente, àquele lugar, por conta do pessimismo que já viu também alguém rindo. Oh, a voz. Olá, pessoal, boa noite. Mano, eu vi uma. Então, mas tem gente que tem a voz rouca, que tem a voz meia. Eu acho que poderia pegar isso e transformar isso em uma coisa, em uma arte. Poderia pegar isso e transformar em uau. Caramba, o cara parece com a voz de Fred. Oh, eu sei de onde é que tá a Vilma. Então, é a forma, é a voz que o cara tem, é aquela ali. Ô, oh, Fred! Eu não sei onde é que tá a Vilma, não, Fred. Então, é a forma dele se expressar, é a forma. Ah, parece com um Barney. É a voz dele, é o que ele tem. É o que ele sabe, é o que ressai dele aquilo ali, tá? Então, independente de você ter voz bonita ou não, você tem que ter e ir pegando. Se você não tem, vai pedindo a Deus, vai orando, rezando, vai pedindo ajuda, que ele vai te ajudando para você ir se reconhecendo, para você ir se aceitando o que você é, a sua característica, a sua voz, tá? Ah, meu Deus, que vamos ouvir fulano vai cantar aqui. Eu cumprimento os meus companheiros do Senhor, amém! O Patrick! Parece a voz do Bob Esponja. E é complicado, eu já vi muito essas coisas, já ouvi demais. Uma vez eu estava ouvindo uma pessoa falando e a voz dele parecia com a do Orlando um pouco, né? Do personagem aí que se foi um grande ator. O Orlando, esqueci, era. Olá, gente, boa noite para vocês. Então, cada um tem o seu jeito, a sua performance, tá? Pessoal, eu sou professor de música, tá? Eu trabalho com música, trabalho com voz há 25 anos, tá? Então, por isso a gente tem a facilidade. Brincar, a gente brinca, a gente faz entretenimento, né? Na questão de quando a gente viaja, quando a gente está viajando juntos, músicos, né? Banda, sempre tem resenha, sempre tem alegria, né? Então ali no meio da galera a gente sempre resenha, oh, imita fulano, imita isso, faz aquilo, imita cantando. E a gente resenha na banda, na equipe, quando a gente está viajando, tá? Só isso mesmo.
E eu acho que isso poderia ser um degrau, tá? Você não fica pegando isso como pessimismo, veja isso como um degrau, tá? Ah, minha voz não é legal, minha voz é feia. Eu tenho uma voz, minha voz é minha nasal, Ô, velho, vai trabalhando um pouco mais, vai estuda um pouquinho mais, pega algumas formas, alguns exercícios para você fazer, para você treinar. E é isso aí. Encara a vida, encara a realidade. Seja lá, minha voz parece com X, alguém disse que minha voz parece com a voz de Maria Bethânia. Acabei com tudo. Se parece ou não, é bom. Ah, minha voz parece com a voz de Maria Bethânia. Maria Bethânia é uma grande intérprete da música. Oxalá que fosse, tá? Seria um degrau para você pisar e você subir. Ah, alguém disse que minha voz parece com um dos personagens da Tartaruga Ninja. Não importa qual seja, se a sua voz é, se a sua voz não é nasal, ah, se não é nasal ou se é nasal, não importa. Importa que você é você, seja você mesmo, se aceita, tenha coragem, não tem, pede a Deus para você, para você se equilibrar, para você ter um equilíbrio, para você se ouvir. E você se aceitar, a voz que você tem, mesmo que você vai dar boa noite, saudar, a paz, olá, gente, e você está conversando, alguém ri, você tem que aprender a lidar com isso, você tem que aprender a trabalhar com isso, a ouvir alguém rir, você tem que ver alguém bochichar, cochichar, falar alguma coisa, você tem que ter uma fortaleza dentro de você para você aprender a superar essas coisas que são barreiras, né? Tem muita gente que faz muita besteira na vida porque não tem uma firmeza mental. E às vezes tem pessoas que não têm uma firmeza mental, acaba fazendo loucura, fazendo besteira, porque alguém disse: a minha voz é feia, eu não me aceito. O pessoal diz que eu canto feio, minha voz é feia, não sei o quê. Acho que eu canto igual uma criança. Alguém disse que eu canto parecendo uma criança, então eu vou desistir, eu não vou cantar mais, não vou fazer. Não. Ah, eu sou novo, eu sou novo, a minha voz ainda é nova. Alguém diz que eu tenho uma voz parecendo a voz de velho, a voz parecendo. Não, ei, isso é apenas algumas coisas que aparecem na vida, na nossa vida, para poder nos desestimular. Essas são coisas que aparecem na nossa vida para poder degradir a nossa. O que nós somos, tá? Você tem alguma coisa boa dentro de você, tá? O importante é que, independente de qualquer coisa, Deus que nos criou e que nos fez, ele nos ama, tá? Tenha certeza disso. Se alguém riu, se alguém fez alguma coisa que não foi agradável a você, tenta superar isso e coloque na sua cabeça, Deus. Quem fez você do jeito que você é, na voz que você tem. Então, ele ama você do jeito que você é, tá bom? Então, aprenda a superar isso e coloque Deus acima de tudo, Deus em primeiro lugar, tá certo? Deus, ele nos ama independente do tempo, independente da cor, da raça, independente de qualquer coisa, Deus, ele nos ama, independente da nossa voz, se temos a voz bonita. Ah, se eu tenho uma voz bonita ou não, você poderia ter a voz feia, mas feia do mundo. Não importa. Se tem a voz bonita, Deus me ama. Se eu não tenho uma voz bonita, Deus me ama do mesmo jeito. Então, tenha coragem, vai pedindo a Deus: Senhor, me ajuda a me aceitar, me ajuda a vencer isso, me ajuda a vencer esses obstáculos, essas coisas. Eu sei que não é fácil, pode não acabar 100%, né? Mas vai te ajudar muito, tá? Vai te ajudar muito. Então, que Deus abençoe você, que Deus abençoe sua vida, e continua.
Continua caminhando, continua em busca dos seus objetivos, continue indo em busca dos seus sonhos. Se você canta, corra atrás. Se você não canta, mas você fala, não importa qual seja a sua prática, qual seja o que você faz, então continue. Se você canta, se aceite da forma que você é. Você ouviu, é aquilo ali que você é. Então, continue. Não pare. Tá? Deus abençoe vocês. Tchau, gente.